muito boa noite a todos que estão nos assistindo. Boa noite, Eduardo. Boa noite, um prazer estar com vocês. O áudio está dando eco, o meu, para mim, parece normal. Eu estou escutando você normal também, bem. Não sei se o meu pode estar dando algum retorno aí para vocês. Me avisem, por favor. Tudo ok até agora, os áudios. Excelente. A todos que estão nos assistindo, meu muito obrigado pela presença. A Liga de Odontologia Digital, ela teve início no meio do ano passado, no meio de 2020, numa situação que a gente já sabe que não é a mais propícia ao desenvolvimento de atividades, né? Estarmos nem sempre em contato pessoal não nos ajuda muito a coordenar tudo. Mas por sermos a Liga de Odontologia Digital, estamos trabalhando com todos os recursos que a gente tem, da melhor maneira possível, e fazendo tudo com muito carinho, com muita atenção, agradecendo realmente a Deus pela possibilidade, pelas alternativas que nós temos em realizar isso. A palestra de hoje é com o Dr. Fabrício Guarnieri, intitulada Transformação Digital, Tecnologia e Inovação. E ela é exatamente o que a Liga de Odontologia Digital se propõe. Ela traz exatamente aquilo que a Liga de Odontologia Digital tem por princípios. Hoje nós vivemos a transformação da odontologia, das tecnologias que estão disponíveis ao profissional, ao cirurgião dentista, tanto no consultório particular, quanto nas clínicas que têm uma maior escala de atendimento. Hoje, a realidade da odontologia digital é a presença, realmente, na imensa maioria dos consultórios, mesmo que não seja como muitas pessoas imaginam, só com os scanners e com as fresas. A odontologia digital passa por âmbitos muito mais imediatos do que a resolução de casos clínicos. Eu vou pedir à Sara que apresente o Dr. Fabrício, que traga um breve resumo para a gente de quem é o nosso palestrante de hoje. A satisfação de ter vocês nos assistindo é muito grande. Eu agradeço muito a presença de todos. Dr. Fabrício, muitíssimo obrigado pela sua disposição, pela sua disponibilidade. Uma excelente palestra a todos. Muito obrigado e boa noite. Boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de dar alguns recadinhos. No final da palestra, haverá o sorteio da Ultradente. Para vocês participarem, é só acessar, né, @lod_unifenas e seguir as regrinhas para poder estar participando do sorteio. Sobre o link, né, de certificado contendo as horas, a gente vai enviar através do grupo do WhatsApp. E para ter acesso, é só acessar o nosso link lá na bio, no nosso Instagram, porque vamos enviar esse link somente após o sorteio da Ultradente. Nesse momento, eu gostaria de agradecer ao Dr. Fabrício pela gentileza em ter aceito o convite da LOD, por ter esse carinho, né, de estar transmitindo esse conhecimento a todos, principalmente nós, né, que precisamos da odontologia digital, porque ela não é comumente falada, ensinada nas universidades. Então, eu gostaria de agradecer, viu, Dr. Fabrício. Então, vamos conhecer um pouquinho mais o Dr. Fabrício. No ano de 2000, ele graduou-se em odontologia
pela Faculdade Metodista de Piracicaba, que é a Unimep, lá no Campus Lins. E defendeu seu mestrado no ano passado em Dentística pela Universidade Estadual Paulista, que é a Unesp. Então agora, para iniciarmos, eu passo a palavra ao Dr. Fabrício. Obrigado, Sara, obrigado pelo convite, né, pelo carinho de vocês aí em me receberem nessa noite para falar um pouquinho desse tema que é tão buscado, que é tão falado hoje e que envolve muitas coisas do dia a dia. Obrigado, Eduardo, pela apresentação, um prazer estar com vocês. Que envolve muitas coisas que vão muito além da prótese, né? A odontologia digital ela é tão abrangente que se a gente pensar... quem faz fotografia utilizando uma câmera digital ou um celular está fazendo uma forma de odontologia digital. Quem usa um raio-x digital está fazendo uma forma de odontologia digital. O endodontista talvez seja a área dentro da odontologia seja a área que mais aplique ferramentas da odontologia digital no dia a dia. Localizador apical, raio-x digital, sensor do nosso para o raio-x digital. Então, tem diversas aplicações hoje que fogem um pouco da prótese, mas a odontologia digital é muito comumente associada à prótese, né? Acaba que quase que automaticamente a gente pensa, quando fala de odontologia digital, a gente pensa no scanner. É a primeira imagem que normalmente vem na nossa cabeça. Mas só para a gente ter uma noção de tudo que está acontecendo, de um pouco do que está acontecendo, ela está presente em praticamente todas as especialidades, seja na odontopediatria, utilizando uma que ela pode ser considerada também uma ferramenta digital, seja na cirurgia, utilizando os guias cirúrgicos, que são projetados digitalmente, sem a necessidade hoje de você ter um modelo prototipado, um modelo impresso, para você conferir aquilo, porque os arquivos obtidos de forma digital, por escaneamento ou por uma tomografia, eles são muito confiáveis já hoje em dia. Então, só para a gente manter a mente aberta, que para quem, de repente gosta da endo, fala, pô, mas odontologia digital, ela, na endo não tem muita coisa. Não, na endo você tem muita coisa. Na clínica geral, você tem diversas ferramentas de odontologia digital que você pode utilizar, desde a documentação dos casos com fotografia, com os exames complementares, com laser, com diversos tipos de laser, todas essas ferramentas, elas fazem parte de um portfólio de equipamentos que vem mudando a forma como o dentista atua no seu consultório, atua na sua prática clínica diária. E eu tive o prazer de trabalhar, de estar presente em alguns eventos e trabalhar com alguns dentistas que são ídolos meus, e se tornaram amigos, se tornaram colaboradores, e hoje eu faço parte de um grupo que é chamado Skin, e hoje eu tenho um parceiro, um amigo, que é o Livio Shinaga, que é um dos desenvolvedores do DSD, né, do Planejamento Digital, e a gente tem buscado trazer soluções para o dentista poder aplicar na clínica utilizando essas ferramentas digitais. Então, um dos nossos objetivos principais, antes de eu começar a apresentação, só para fazer essa introdução e não cansar muito vocês também, um dos nossos objetivos principais é conseguir traduzir essas dificuldades ou essas incertezas que permeiam um pouco ainda algumas áreas da odontologia digital para um fluxo de trabalho que seja previsível, que seja reprodutível e que o clínico possa aplicar, desde que ele tenha uma base em odontologia como um todo, ele consiga aplicar na sua clínica utilizando muitas ferramentas que a gente tem disponíveis hoje e que não tem... Não necessariamente, vocês têm que pensar isso também, se limitar pensando em custo de equipamento. Na verdade, hoje, para você atuar utilizando, por exemplo, um scanner, praticamente em todos os lugares você tem serviços de scan service. Então, você pode alugar um scanner para você começar a ter contato com essas tecnologias. Ou você pode moldar seu paciente, se é da prótese, enviar para o laboratório e ele digitalizar esse modelo para você. Nós vamos falar um pouquinho sobre isso aí nessa aula e nesse bate-papo, que vai ser um pouco mais descontraído, mas que eu trago um pouco de embasamento científico para o que a gente faz hoje e para mostrar para vocês que a gente segue num caminho de melhora, de facilitação dos processos, que eles não, por melhorar e por facilitar a forma da realização dos procedimentos, ele não dispensa
o conhecimento, o estudo, o conhecimento, uma base bem sólida para que você possa aplicar os conceitos de odontologia utilizando agora essas novas ferramentas. Então, eu vou pedir licença para vocês para começar a apresentação, vou compartilhar. Por favor, se tiverem algum problema com o áudio ou com a apresentação travando, alguma coisa, Sara, por favor, me avise, tá? Para a gente poder tentar ir corrigindo se caso aconteça alguma coisa assim. Pessoal, então, como eu falei para vocês, eu faço parte, hoje eu sou o clínico responsável pela Skin Concept, tanto na parte clínica propriamente dita, como na parte de desenvolvimento dos fluxos de trabalho, utilizando essas ferramentas, esses softwares que a gente usa no nosso dia a dia aqui. É claro que a nossa realidade aqui ela é muito mais voltada para a área de reabilitação oral, de prótese, mas a gente está sempre aberto a novas colaborações com a área da ortodontia, com outras áreas que queiram desenvolver alguma ideia com a gente também. Nós estamos sempre abertos a essas colaborações, tá? Então, junto com o Livio, a gente está aqui em São Paulo. Quando passar esse momento agora mais complicado que a gente está vivendo, todos são muito bem-vindos aqui para vir conhecer o Centro Skin aqui em São Paulo, tá? Então, para começar um pouquinho, falar de como a gente tem evoluído na odontologia digital, quão rápida é a odontologia digital contemporânea? Como isso vem se desenvolvendo ao longo dos anos? E eu gosto de fazer uma analogia, um paralelo com a Fórmula 1. Então, imaginem assim, que lá em 1950, em Indianápolis, as equipes de Fórmula 1 tinham os melhores engenheiros, tinham os melhores carros, tinham o conhecimento mais refinado ou mais avançado que existia na área de engenharia. E ainda assim, vocês estão vendo um pit stop lá de Indianápolis de 1950. A equipe era reduzida, só quatro pessoas da equipe poderiam trabalhar no carro ao mesmo tempo, isso incluindo o piloto. E vocês podem ver que um pit stop para reabastecimento, o piloto tomar água e trocar uns pneus, ele durava mais de um minuto. Isso em 1950, com toda a tecnologia disponível que havia naquela época, a melhor tecnologia, os melhores mecânicos, os melhores funcionários, o melhor piloto, e ainda assim, um pit stop, ele demorava cerca de um minuto e meio, às vezes até muito mais que isso, para que eles conseguissem, com o que eles tinham disponível na época, fazer a troca de pneus e reabastecimento do carro. Um paralelo com a odontologia, imaginem lá nos anos de 1950, os recursos que a gente tinha disponíveis naquela época para desenvolver o nosso trabalho, seja na área de reabilitação, seja na área de estética, e como isso evoluiu ao longo dos anos, né? Então, se a gente comparar com o pit stop de Melbourne, 2013, a equipe aumentou, né? Olha o tanto de pessoas disponíveis para trabalhar, como se fosse num caso clínico, mas num pit stop aí, no caso da nossa analogia, são os melhores mecânicos, são os melhores engenheiros, é o melhor piloto, é o melhor carro. E aí, nesse contexto de evolução, um pit stop, se a gente não falar meio rápido, ele acontece em 4 segundos, 5 segundos. Então, da mesma forma, a odontologia vem evoluindo e é um passo muito, muito, muito rápido. Por isso, eu também parabenizo vocês pela iniciativa de terem a Liga de Odontologia Digital na graduação, porque eu sei que ainda carece um pouquinho de, talvez na grade mesmo curricular, de vocês terem um pouquinho mais de conhecimento, de conhecer um pouco mais, pelo menos assim de uma forma mais básica, das possibilidades que essas novas ferramentas estão trazendo para vocês quando vocês forem para a clínica, né? Mas, da mesma forma que evolui muito rápido e que parece, ao mesmo tempo, que é uma coisa muito recente, a história mostra que não é bem assim, ó. A gente vê o professor François Duré, ele é tido como o pai do CAD/CAM na odontologia, porque em 1973 ele escreveu a tese dele chamada Moldagem Ótica. Então vocês imaginem a cabeça desse professor em 1973 imaginar o que hoje a gente faz na nossa clínica como se fosse algo corriqueiro. Mas no ano de 1973, isso era algo que talvez ele deve ter sido provavelmente chamado de louco muitas vezes quando ele apareceu com essa ideia. E depois aqui do lado direito da tela, vocês veem dois dos desenvolvedores do CEREC, que foi a primeira máquina, né, chairside, para produção de coroas, de onlays, de inlays,
para o dentista ter no consultório dele para poder fazer, então, a realização de seus casos de uma forma digital. O professor François Duré, no ano de 1983, eu vou mostrar um vídeo para vocês na sequência, ele construiu a primeira coroa totalmente digital, escaneando um paciente. Então, esse registro desse vídeo é do ano de 83, e ele está escaneando a arcada do paciente, o preparo, e ele desenvolveu tanto a parte do CAD, que é o desenho, como vocês estão vendo aí nesse momento, quanto o CAN, que a gente vai falar um pouco dessas siglas depois, que seria a fresagem assistida pelo computador. Então, vocês imaginem que a ideia dele inicial, vocês viram ali a construção da coroa, utiliza operações booleanas subtrativas, como a gente utiliza até hoje. Então, ele realmente foi um visionário para a época, e ele atingiu algo para mim, mesmo sendo um dente de resina acrílica, que inimaginável para o ano de 1983. Só para a gente se posicionar um pouco como a evolução nessa área de reabilitação está acontecendo, e ela vem nos últimos 10 anos, vamos falar assim, nos últimos 10 anos, ela evoluiu muito rápido, ela mudou muito, e ela muda a cada dia em relação a softwares, em relação a hardware, scanners melhores, novos sensores que captam melhor, sensores que começam a identificar cárie. Então, a gente tem uma evolução que está acontecendo de uma forma muito, muito, muito rápida. Pessoal, falando em muito, muito rápido também, se eu estiver falando muito rápido, por favor, me interrompam. E a qualquer momento, se tiver alguma dúvida, alguma questão, Sara, podem me chamar e a gente vai tentando já ir nesses pontos que haja dúvida, tá? Então, sobre o CAD/CAM, a gente tem ali esse GIF que tem ali do lado esquerdo da tela. Sou eu e o Paulinho, Paulo Botura, um amigo meu de Rio Preto. O Paulinho, ele começou no CAD/CAM antes de mim até, com o Serec. Tudo lá em certo, 2000. Doutor. Sobre o CAD/CAM. Tá ok? Beleza, qualquer coisa me avisem, por favor, tá? Então, o Paulinho, ele começou em 2014, ele adquiriu o Serec, e a gente comecei a fazer alguns casos com ele, e eu percebia para o que a gente tinha disponível naquela época, o conhecimento que a gente tinha, e o que o Serec conseguia entregar na época, okay. Ficava uma percepção de que faltava bastante ainda para a qualidade que a gente estava acostumado a ter quando a gente fazia de uma forma analógica, tá? Então, aí vocês podem ver dois scanners intraorais, né? Do lado esquerdo, o Trios 3 da Tri-Shape, e do lado direito ainda é uma Omnicam da Sirona, que não é mais a câmera mais recente, a mais nova, mas na época eram os dois scanners que a gente utilizava, na verdade, na época ele utilizava a Omnicam, e eu estava começando a dar os primeiros passos com o Trios 2. Aqui à direita, a gente tem a fresadora. No caso, aqui a gente utiliza a Roland, é uma fresadora japonesa, tá? A que a gente tem aqui na skin, de 4 eixos, e que ela pode fazer até 3 coroas, 3 facetas por vez, que a gente consegue fresar cada vez 3 elementos, tá? Então, surgem muitas dúvidas, principalmente quando a pessoa está migrando do analógico para o digital, surgem muitas dúvidas a respeito da precisão desses processos que a gente utiliza hoje. Então, aqui só tem um artigo de referência, ele é até mais antigo um pouco, a gente vai falar de algo mais novo, mas só para saber que a literatura, ela já vem comprovando ao longo do tempo que as moldagens digitais, ou seja, os escaneamentos, principalmente intraorais, eles nos proporcionam cada vez mais modelos muito precisos. Isso não é só referente ao uso de tecnologia, mas a gente reduz. Quando a gente a gente obtém um modelo tridimensional escaneado, a gente não tem passos de produção desse modelo como a gente tem, por exemplo, um modelo de gesso. Então, o que essas ferramentas, os scanners intraorais, eles conseguem fazer com a maioria dos dentistas. Eles conseguem nivelar os modelos obtidos desses dentistas por cima, diferente dos modelos de gesso que cada um faz, desrespeitando, às vezes, o tempo de presa do gesso ou o tempo de recuperação dimensional da silicona de adição, quando usa silicona de adição. Então, na produção de modelos de gesso, a gente tem muitas etapas manuais
e que essas etapas manuais, elas são mais suscetíveis a erros humanos que vão se somando durante o processo e que no final a gente obtém um modelo com distorções que podem vir de vários pontos desse processo de produção. Como, por exemplo, se você não fez a dosagem certa de água e pó do gesso, se você não aguardou o tempo de presa total desse gesso, se você vazou o segundo modelo numa silicona de adição sem esperar o tempo de recuperação dimensional do primeiro modelo que você vazou, do primeiro modelo que você vazou. Então, todos esses pequenos componentes, eles culminam, se a gente for falar de uma coroa no molar, eles culminam com você tendo um monte de ajuste oclusal nessa coroa quando você senta para instalar essa coroa no paciente. Em contrapartida, quando a gente escaneia uma arcada, desde que você... deixa eu voltar aqui, só para o slide anterior, desculpa, eu bati a mão sem querer. Se você... quando a gente obtém um modelo escaneado, principalmente por scanners intraorais, a gente não tem nenhuma dessas etapas de produção de um modelo de gesso. Desde que você siga o que a gente chama de estratégia de escaneamento, que cada fabricante de scanner, ele vai te dizer como é a melhor forma de você utilizar o scanner dele para que você obtenha o modelo mais preciso possível com esse scanner. Então, esse é um tema que a gente fala desde lá de 2016, 2017, e que me chocou quando eu comecei a dar aula sobre esse tema, que algumas empresas, elas nunca sequer citavam para o dentista que existia uma estratégia de escaneamento, por exemplo, para uma Omnicam, que faria esse dentista gerar um modelo mais preciso. Então, o que acontecia era uma bagunça na forma de escanear. Cada um escaneava da forma como achava melhor, sem nenhum embasamento do que estava fazendo, ou a grande maioria fazia dessa forma porque não conhecia a estratégia de escaneamento que seria a ideal para esse tipo de equipamento. Então, a gente sabe que para o Trios 3 da Tri-Shape existe uma estratégia de escaneamento, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco nos dois slides para frente. Para a Omnicam existe outra estratégia de escaneamento. Para a Prime Scan, que é a câmera nova, o scanner novo da Sirona, pode ser que seja diferente, eu ainda não conheço a Prime Scan, não tive nenhuma experiência ainda com ela. Para o iTero é uma outra estratégia de escaneamento diferente. O que vocês têm que ter em mente é que vocês têm que seguir o que o fabricante está falando para vocês que é a melhor forma de vocês usarem o scanner. Desde que vocês façam isso, a gente vai estar nivelando quase todo mundo que está utilizando o scanner com modelos super precisos. É isso que é um dos grandes benefícios do uso do scanner em detrimento da obtenção de modelos analógicos de gesso. Então, odontologia digital, a gente pode realmente acreditar nela? É confiável a odontologia digital? Eu tenho tido experiências, a minha experiência é claro que eu passei por uma curva de aprendizado e eu passei por uma estrada também cheia de buracos, de pedras, de espinhos, para chegar hoje numa posição que eu tenho muito conforto trabalhando com odontologia digital e que eu tenho muita segurança dos protocolos que eu utilizo, porque eu acabo tendo conhecimento e operando tanto a parte clínica do processo, quanto a parte de design, quanto a parte de produção das cerâmicas. Então, eu sou o dentista que não pode pôr a culpa no protético, e o protético não pode pôr a culpa no dentista. Se meus preparos não ficam bons, eu mesmo que vou sofrer para fazer as minhas coroas. Se a minha coroa, meu acabamento, não ficou boa, eu sou o dentista mesmo que vai sofrer com isso. Então, talvez isso tenha me ajudado a evoluir mais no sentido global dessa questão das ferramentas e da aplicação dos protocolos, porque eu conseguia, do ponto de vista do clínico, às vezes identificar alguns problemas que eu tinha, por exemplo, o espaçamento de cimento que eu defini lá no software, para um tipo de preparo um pouquinho mais retentivo, talvez eu tinha um pouco mais de dificuldade para assentar essa peça em boca. Aí eu começo a fazer ajustes nos parâmetros de espessura de cimento. Até o diâmetro que essa broca se movimenta, eu consigo alterar isso no software. Então, todos esses componentes que eu fui adquirindo ao longo desses anos, eles me ajudaram, com certeza, a acreditar que a odontologia digital, ela é real, ela funciona, e ela entrega excelentes resultados desde que a gente aplique as ferramentas de forma correta. Então, para a gente falar um pouquinho sobre
arquivos digitais e, enfim, sobre essas terminologias. Eu vou passar um pouco rápido, talvez vocês tenham tido já esse conhecimento sobre os tipos de arquivo, né? A gente tem alguns arquivos obtidos das mais diversas marcas de scanners, mas a gente tem como se fosse o nosso JPG da fotografia, a gente tem o STL na odontologia digital. Ele é o arquivo mais comum e é o arquivo que ele pode ser considerado universal, porque hoje praticamente ou todos os sistemas de desenho aceitam um arquivo STL adquirido através de um scanner intraoral ou de um scanner laboratorial. Então, ele é o arquivo mais democrático que a gente tem. E aí, o que quer dizer, né? O que, que esse arquivo STL, o que, que ele representa? Então, o arquivo STL, essa sigla, ela pode ser definida de três formas. A estereolitografia, que também é a mesma definição utilizada para um tipo de impressão 3D, que são as impressoras SLA, que também é a estereolitografia. Também pode ser chamado de linguagem padrão de triângulos ou linguagem de tesselação padrão. Então, o que é essa? A tesselação, na verdade, ela é a representação de um objeto ou de um volume, de uma superfície, através do uso de figuras geométricas. Então, na verdade, um arquivo STL ele é formado por milhares de triângulos que formam essa superfície. Só que o arquivo STL ele é realmente a descrição apenas da superfície geométrica de um modelo CAD. Ou seja, se eu pegar o meu celular, escanear esse celular e exportar um arquivo STL do meu celular escaneado, ele vai ser oco, ele não tem preenchimento. Ele é como se fosse uma malha oca, sem nenhum preenchimento, sem nenhum conteúdo interno. Tá? Então, não há informação nenhuma, depois que você converte um arquivo obtido por um escaneamento em um arquivo STL, não existe nenhuma informação sobre a textura, sobre a cor se esse celular era preto, branco, azul, vermelho, e sobre que tipo de material que ele era, porque ele passou a ser representado por essa linguagem padrão de triângulos. Tá? Em contrapartida, nós temos o arquivo de saída nativo dos scanners AtriShape intraorais. Ele é chamado de DCM. É a mesma sigla do nosso DICOM da tomografia, mas não quer dizer a mesma coisa. Tá? Então, qual que é a diferença do nosso arquivo DCM, que é obtido de scanners AtriShape, com os arquivos STL, que também pode ser obtido no scanner AtriShape, mas pode ser obtido da Cirona, da Align, da Itero, do Medit, do Condor, de qual for, você pode obter um arquivo STL, tá? Agora o DCM não. O DCM você só consegue obter esse arquivo de scanners AtriShape. E aí, qual que é a diferença dele? Ele é um arquivo exclusivo, como eu acabei de dizer. Ele é como se fosse um pacotão de dados que você adquiriu com a sua câmera, com o seu scanner intraoral. Nesse pacotão de dados, ele vem, além, né, da sua moldagem digital, ele vai vir com um registro de cor feito por um espectrofotômetro calibrado, que realmente registra cores reais e pode ser usado tanto para você enviar para o laboratório essa referência, como para você estratificar uma resina, por exemplo, você pode utilizar. Cada escaneamento desse, ele pode gerar milhares de fotos HD daqueles dentes que você escaneou. Além disso, ele tem imagens coloridas. Quem usa scanners da AtriShape pode mandar já o seu preparo de coroa delimitado para o laboratório, e ele já vai receber o arquivo com a delimitação de onde você quer a margem do seu preparo. Você pode fazer anotações, por exemplo, eu tenho um canino, você está mandando fazer um enceramento diagnóstico no laboratório, e você quer que faça a correção gengival só no incisivo lateral. Então você vai clicar no dente, no incisivo lateral, ele abre uma janela e você anota, a favor, durante o enceramento, considerar correção uma gengivoplastia no elemento 22. Então, na hora que o técnico abre esse arquivo dentro do software de design da AtriShape, não tem como ele falar que ele não viu, que ele não sabia, que ele esqueceu, porque essas anotações elas aparecem na tela toda vez que você passa de um estágio para outro do desenho. É impossível, acaba sendo até um pouco irritante, mas é impossível a pessoa falar que não viu e que não sabia que você tinha pedido para fazer a correção gengival. Então, como a gente estava falando sobre estratégias de escaneamento, a gente tem aqui do lado esquerdo da tela, ó,
a estratégia utilizada com os scanners da Tri-Shape, o Trios 2, o Trios 3 e o Trios 4, que é a mesma estratégia. Então, a gente sempre inicia o nosso escaneamento pelas faces oclusais nos dentes. Na região anterior, nos bordes incisais, a gente faz um movimento de zigue-zague para pegar um pouco da face palatina, ou da lingual, né, e um pouco da face vestibular. E continuamos pela face oclusal. Aí vocês devem saber por que a gente inicia os escaneamentos sempre pela face oclusal. A face oclusal, ela é a face que mais tem detalhes de morfologia, detalhes de topografia diferentes para que o scanner possa depois reconhecer a face vestibular e conectar com essa oclusal e depois reconhecer a face lingual e conectar. Quando a gente começa por uma face lisa escanear, o software tem mais dificuldade de entender depois onde que está a oclusal, onde que está a lingual. Por isso que praticamente todos os scanners você inicia o escaneamento pela face oclusal. Então, no da Tri-Shape, após fazer esse escaneamento da face oclusal, a gente volta pela vestibular e finaliza pela palatina, ou no caso do inferior, a gente começa pela oclusal, vai para a lingual e finaliza pela vestibular. E aqui do lado direito da tela, a gente tem o iTero. Esse ainda é um modelo mais antigo do iTero, mas que a estratégia de escaneamento deles, pelo que eu ouvi falar poucos dias até atrás de um amigo que tem o iTero, segue da mesma forma. Você escaneia uma M arcada, iniciando pela face oclusal, só que em linha reta até a linha média, você para o escaneamento, volta para a face vestibular, perdão, passei sem querer de novo, volta para a face vestibular, e aí você termina com a face palatina. Qual que é a diferença nesse caso? Você interrompe o seu escaneamento com o iTero na linha média e depois você começa da oclusal do outro lado e essa arcada ela se conecta bem na linha média. Tá? Então aí vocês estão vendo a sequência toda e terminando com a palatina do lado contrário ao que você acabou de escanear. Então aí tem um arquivo do Jornal Coreano de Ortodontia de 2016, né, que ele estuda a relação dessa estratégia de escaneamento, né, que você deve seguir de acordo com o fabricante e os efeitos de regularidade nos dentes e na direção do escaneamento. É bem, bem interessante entender disso, mas só para que vocês sigam de forma correta a estratégia de escaneamento indicada pelo fabricante. Então, pessoal, eu sou fã do Instagram, adoro o Instagram, acho que a gente consegue trabalhar no Instagram, a gente consegue divulgar nosso trabalho, consegue relaxar um pouco vendo vídeos engraçados, mas quando a gente vai falar de conteúdo para a gente levar para o consultório, conteúdo para a gente levar para a clínica, aplicar nos nossos pacientes, a gente não deve procurar no Instagram e no Facebook, né? A gente sabe que existe muita coisa boa também, que aparece, que a gente vê e aprende, mas tem muita coisa que a gente deve ignorar ou deve, no mínimo, ser um pouco mais criterioso quando a gente vê alguma coisa lá e quer aplicar na clínica. Então, o lugar que a gente deve buscar as nossas referências, principalmente, é sempre no PubMed, é sempre em artigos científicos, é sempre através de livros e nunca em redes sociais, né? Só deixar um recadinho que a gente sabe que hoje é difícil, a gente é bombardeado por muita coisa todos os dias nessas redes sociais. Então, um pouquinho de... rapidinho, não vou entrar muito em detalhe para não ficar cansativo para vocês, porque eu sei como que é falar sobre artigo e discutir artigo, acho que não é o nosso objetivo de hoje, mas a gente... aqui tem alguns artigos, ó, esse é de 2016 também, comparando, né, a precisão de digitalização, de processo de digitalização diretos e indiretos para sistemas de CAD/CAM. Então, o que que eles analisaram nesse artigo? Realmente eles analisaram você obtendo modelos através de escaneamentos intraorais e um outro modelo obtido através de uma moldagem convencional, que você faz o gesso, e que você depois escaneou em um scanner de bancada de laboratório. E aí, esse é um dos artigos que mostra realmente isso, que eu falei para vocês,
dessa variação maior que existe quando a gente produz um modelo de gesso, por mais que a gente seja criterioso, por mais que a gente seja caprichoso na nossa manipulação da nossa silicona, que a gente espere e aguarde os tempos definidos pelo fabricante para que tenha esse material se recuperado da remoção da boca do paciente, e que o laboratório tenha respeitado, né, os passos de tempo do gesso, de presa do gesso e tudo mais, mas a gente está muito mais sujeito a erro humano nesse processo. Então, esse artigo foi avaliado, são dois fatores que eles meio que se misturam quando a gente fala de precisão em geral. O trueness, né, que é o quanto esse objeto, as dimensões desse objeto obtido de forma digital, elas são fiéis ao objeto original. E a precisão, ele vai avaliar, se você escanear 10 vezes esse modelo com o scanner da Tri-Shape, qual que é a variação que você obtém dentro desses 10 escaneamentos feitos pelo mesmo operador e pelo mesmo scanner. E aí isso é comparado com outros scanners. É um trabalho bem interessante, né? E a gente percebe nesse trabalho algo que a gente vê na clínica também. Praticamente todos os sistemas digitais, eles geram alguma quantidade de imprecisão nos modelos obtidos, assim como os analógicos. Mas, em todas as áreas que foram medidas distâncias maiores, ou seja, por exemplo, aqui do incisivo central até o molar, a gente encontrou variações maiores entre os escaneamentos diretos e indiretos. Então, na verdade, sempre quando a gente está trabalhando em áreas menores, a gente vai ter escaneamentos mais precisos, e quando a gente está fazendo uma reabilitação de marcada completa, por exemplo, a gente vai estar mais sujeito a variações, principalmente na região posterior. Isso são as áreas que a gente acaba tendo mais distorção. Então, a conclusão desse trabalho, distâncias menores geram menos distorções, é óbvio, assim como distâncias maiores geram maiores distorções em ambos os métodos, ó, direto e indireto. As moldagens intraorais, né, os escaneamentos, eles proporcionam modelos virtuais mais precisos quando comparado aos modelos obtidos por método indireto, que foi o que a gente falou lá no comecinho da apresentação. Ó, esse é um outro trabalho que é muito legal. Para mim é um trabalho de referência para a gente se orientar até na hora de comprar um scanner, de adquirir um equipamento caro, como é um scanner intraoral. Eles avaliaram 7 scanners intraorais, de novo, comparando com uma moldagem convencional, e que a partir dessa moldagem convencional foi obtido um modelo digital em um scanner de bancada de laboratório. Tá? Então esse trabalho é muito legal, porque eles pegaram um preparo de coroa, como vocês podem ver, né, o modelinho à esquerda, e eles escanearam esse preparo de coroa em um scanner industrial, que é considerado padrão ouro para esse tipo de trabalho, que é chamado Atos. E aí vocês podem ver nesses dois quadradinhos na imagem azul central, são duas áreas subgengivais presentes nesse preparo. Por que áreas subgengivais? As áreas subgengivais, elas são calcanhar de Aquiles, tanto de moldagens analógicas quanto moldagens digitais. Nas analógicas, pelo motivo óbvio de ser mais difícil a gente conseguir um bom afastamento, e sem sangramento, com o campo bastante propício para ser moldado, e na digital, porque a luz do nosso scanner, do nosso sensor do scanner, ela tem que penetrar até lá no fundo dessa área que tem uma sombra. Então, foi muito interessante esse trabalho, porque eles fizeram esse comparativo, e não foi só um preparo qualquer, mas um preparo com duas áreas subgengivais. E aqui à direita do quadro, a gente pode ver, dos 7 scanners avaliados, 4 deles adquiriam imagens coloridas. Porém, o único que obtinha imagens com cores reais, ou seja, validadas por um espectrofotômetro, é o Trius da Tri-Shape. Os outros são imagens coloridas e ponto. Não quer dizer que tem representação ou que tenha uma leitura real de cores, não é nem a representação que você está vendo na tela. E um outro detalhe muito interessante, que a gente começa a associar com a adaptação de uma peça, com menos trabalho para ajustar a peça, olha, do lado do nome de cada scanner tem a quantidade de triângulos que esse pedacinho de escaneamento, que é só um dente, tem. Então a gente vê o CS3600, que é um bom scanner da Carestream, ele, nesse espaço, né, de escaneamento de um dente, ele tem 9 mil triângulos naquele arquivo
se a gente converter para STL. A Omnicam da Cirona tem 12 mil triângulos. A PlanScan da PlanMeca, que na época, hoje existe uma versão mais nova que eu não sei falar, mas na época era o pior scanner desses que foram avaliados, porque você não conseguia ver definição de margem, você não conseguia, virava um borrão, que é o que vocês estão vendo aí na imagem. Tinha só 7.500 triângulos. E o Trios 3 da Trishape, que tem 23.500 triângulos. E o que eu achei muito legal, é o mesmo software que eles utilizaram nesse trabalho, foi o que eu utilizei no meu mestrado, que é um software chamado Geomagic. Depois, se alguém precisar, pode me perguntar aí no privado, no Instagram, no celular, o que vocês precisarem. Que é um software de análise comparativa utilizado na indústria e que a gente tem utilizado em odontologia já há alguns anos para conseguir comparar a qualidade, por exemplo, do nosso escaneamento, ou no meu caso, na minha dissertação de mestrado, foi para comparar a quantidade de desgaste adicional que a gente tinha quando fazia a remoção de facetas de resina com diversas técnicas, mas sempre utilizando pontas diamantadas. Então, o que a gente tem aqui? O nosso escaneamento do Atos, que é o azulzinho, com 50 mil triângulos, um arquivo de altíssima resolução, por isso ele é considerado o padrão ouro para esse tipo de comparação. E a gente tem os outros 7 scanners, e aí o último lá da direita inferior, que é o nosso modelinho, o nosso escaneamento obtido a partir do escaneamento de um modelo de gesso, obtido por uma moldagem convencional. Tudo que vocês estão vendo colorido em azul são variações negativas dessa sobreposição do nosso arquivo obtido no Atos com o nosso arquivo obtido no nosso scanner da 3M, o CS3500, o CS3600. Ou seja, a gente tem um arquivo de referência, que é o azulzinho, e a gente está sobrepondo o nosso arquivo obtido com esses scanners. E tudo que está em azul são variações negativas, ou seja, distorções no escaneamento para menos, e tudo que está em vermelho são variações positivas, ou seja, ficou com volume a mais ou uma área de acréscimo em relação ao modelo de referência. De todos os scanners, os que saíram melhor foram o CS3600 da Carestream e o Trios 3 da Trishape. Vocês podem ver, por exemplo, da PlanMeca, que é o do canto inferior esquerdo, a quantidade de distorção gerada no escaneamento com o scanner da PlanMeca, que muitas áreas azuis, algumas áreas vermelhas. E a gente teve também bons resultados com a Omnicam, com algumas variações aceitáveis. Tudo, a grande maioria dessas alterações aqui, elas estão dentro do que é considerado as clinicamente aceitável. Fora da PlanMeca, praticamente todos têm teriam qualidade suficiente para ser clinicamente aceitável o resultado obtido. Mas, se a gente está buscando cada vez mais precisão, cada vez mais resultados que nos garantem longevidade aos trabalhos por uma adaptação mais perfeita, é lógico que a gente tem alguns scanners que se destacam nesse cenário. Então, para você entender em relação à precisão dos scanners e como a gente pode usar esses arquivos para comparar, é legal entender que todos os arquivos obtidos pelos scanners, a gente pode fazer esse teste de precisão, como foi feito nesses trabalhos aqui, e que a gente tem uma variação entre esses escaneamentos obtidos. No caso do Trios 3 da Trishape, a gente tem uma variação, na maioria dos trabalhos, próximo de 25 micrômetros, para mais ou para menos. Então, a gente tem... Imaginem assim, você conseguir gerar um modelo, em segundos você está com o modelo pronto para trabalhar, com uma variação limitada dentro de um patamar de 25 micrômetros, próximo de 25 micrômetros. Isso, para a gente atingir um modelo de gesso, já é muito, muito, muito mais difícil. A gente pode até conseguir atingir, sim, desde que o clínico siga rigorosamente todas as etapas que tem a ver com o contexto clínico do uso dos materiais, e depois o lab também tenha recursos para conseguir seguir o processo todo de produção do modelo de uma forma muito, muito criteriosa e rigorosa. Então, a gente tem essa referência, que foi até uma das referências que eu usei para o meu trabalho, para justificar qual que foi a tolerância que eu utilizei para comparar os meus arquivos obtidos. Então, quando eu estava comparando o primeiro preparo da faceta, né, que esse dente sofreu a primeira vez, com o repreparo
para a remoção dessa faceta e a confecção de uma nova, eu usei uma tolerância para sobreposição desses escaneamentos de aproximadamente 25 micrômetros, baseado em alguns trabalhos que mostram isso, esse valor, como o valor de referência para os escaneios da Tri-Shape. E aí, ó, isso é, o da direita é o meu trabalho, tá? Um dos espécimes, né, e análise comparativa. E aqui vocês podem ver nessa barrinha, com as cores aqui para variações, a tolerância que a gente utilizou, que foi de 25 micrômetros. E só para vocês terem noção de que talvez, ou por falta de conhecimento, ou por ter sido um técnico de informática que fez e o dentista nem entendeu direito o que aconteceu, um trabalho agora de, se eu não me engano, é de 2020 esse trabalho, não, 2019, se eu não me engano, esse trabalho do Christian Klein, e que eles utilizaram uma tolerância de aproximadamente 500 micrômetros, analisando o desgaste que seria promovido quando você vai fazer uma substituição de uma restauração de classe 1 em dentes posteriores. Então, a gente tem que tomar cuidado com o que a gente tem hoje disponível para utilizar, as ferramentas são fantásticas, mas a gente precisa realmente entender os limites dessa ferramenta. E aí, o que eu não concordo em algumas coisas que a gente lê é eu adequar, por exemplo, a minha tolerância para eu obter um resultado melhor do que o que eu realmente obtive. Então, no meu caso, as 5 técnicas que a gente analisou a remoção de faceta, em todas elas eu tive desgaste adicional no dente e o desgaste foi muito similar. Mas eu estou usando uma tolerância baixíssima para fazer essa análise. Se eu tivesse usado a mesma tolerância desse outro trabalho no meu trabalho, ia ter saído tudo perfeito, sem nenhum desgaste adicional, como se eu não tivesse tocado no dente para fazer a remoção da faceta, da primeira faceta que foi feita. Então, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado com isso na hora que a gente usa esses softwares comparativos e a gente vai fazer os nossos trabalhos aí, quem vai para a pós-graduação já direto depois, tomar cuidado com isso aí também. Então, nesse fluxo de trabalho nosso da Skin, a gente, aqui na Skin particularmente, a gente não recebe moldagens, não recebe moldes, não recebe modelos de gesso, a gente só recebe escaneamentos intraorais ou modelos digitalizados para fazer mock-up, por exemplo. Modelos digitalizados obtidos a partir de modelos de gesso para fazer prótese, a gente também não faz aqui, por conta de todo esse background que eu já expliquei para vocês em relação às variações que a gente tem. Então, a gente inicia a primeira consulta com escaneamento, faço protocolo fotográfico, faço vídeo, avalio a necessidade de fazer o registro desse paciente em MIH e também fazer o registro em cêntrica, se é necessário, em alguns casos, quando o paciente não tem nenhum distúrbio temporomandibular agudo presente, eu consigo desprogramar esse paciente na primeira consulta e já fico com os dois registros. Solicito exames complementares quando é necessário e aí o paciente vai embora. A gente vai fazer o smile design, o desenho do sorriso e o planejamento nosso enquanto o paciente foi para a casa dele e ele volta, né? A gente faz também a seleção do estilo de dentes. Isso, a seleção dos modelos, né, de estilo de dentes, isso é uma coisa que aqui na Skin o paciente tem uma participação mais efetiva. Então, nessa primeira consulta, eu mostro para ele alguns formatos de dente que a gente tem nas nossas bibliotecas digitais, para que eu entenda mais ou menos, eu tenho uma percepção de qual que é o estilo de dente que o paciente gosta, para eu poder, no meu projeto, aplicar algo que vai meio que de encontro com o que o paciente se identificou. Na consulta de retorno, a gente prova esse mock-up, que podem ser 6 facetas, podem ser 6 facetas superiores, 2 caninos inferiores, pode ser uma reabilitação de arcada completa. Então, tudo vai depender da necessidade do paciente e dos anseios do paciente, limitações financeiras, enfim. Eu vou montar o melhor projeto possível e vou apresentar o que eu acredito que fosse a melhor opção de tratamento para ele, e aí os limites vão ser estabelecidos de acordo com essas variáveis que a gente falou. O paciente aprovando o projeto, a gente já vai fazer os preparos na mesma sessão, sempre faço os preparos sobre o mock-up, que é a minha referência de volume final das minhas restaurações, escaneio esses preparos, envio para o laboratório, no caso nós mesmos, desenhamos as peças, né, então é o desenho, é a parte do CAD, que é o desenho, e fresamos essas peças na clínica e finalizamos. E aí essas peças são entregues para serem cimentadas no paciente. Então é um fluxo que ele acaba usando muito mais recursos visuais, e isso ajuda no entendimento do paciente
do que ele precisa fazer, em vez da gente ficar desenhando, tentando explicar, às vezes, de forma técnica o que a gente vai fazer, esse fluxo de trabalho que a gente usa muitos componentes audiovisuais, a gente consegue explicar melhor, o paciente consegue entender melhor o porquê que ele precisa daquilo. Então, eu vou mostrar para vocês agora um videozinho que a gente... eu tive essa oportunidade, tenho quase que 100% de certeza que é 90% por causa do livro Yoshinaga, do meu parceiro, né? Ele que me levou para conhecer o mundo e dar aula em muitos lugares que eu fui com ele, e sem dúvida por causa da odontologia digital. Ainda é uma área, por mais que já está bem difundida, mas não tem 1% dos dentistas brasileiros que trabalham com essas tecnologias. Então é algo para vocês pensarem para vocês aí no futuro próximo. Esse é o vídeo de um evento, que foi o primeiro congresso de odontologia digital que aconteceu em Cairo, cidade do Cairo, no Egito, e tinha aproximadamente uns 400 participantes no evento. Nesse mesmo evento, nós demos um curso também com um paciente ao vivo, enfim, foi uma experiência bem, bem interessante mesmo, e eu consegui, em meio período, conhecer as pirâmides também, no fim das contas, consegui passear um pouquinho também. Mas só para vocês entenderem que a odontologia digital, eu vou só parar um pouquinho aqui, só para a gente interromper aqui, só para a gente voltar um pouquinho na câmera. Só para vocês entenderem que a odontologia digital, ela é, ao mesmo tempo, é uma nova forma de você aplicar conceitos já pré-estabelecidos e que tem uma base sólida na odontologia. É uma forma de você apresentar para o paciente de uma forma... É uma forma de você apresentar para o paciente os planos de tratamento de uma maneira que ele consiga realmente entender, porque são muitos recursos visuais. O paciente nunca, talvez, tenha visto a arcada dele na tela de um tamanho ampliado muito maior do que você consegue ampliar no microscópio, por exemplo, e ver detalhes. Ah, por exemplo, você talvez está tentando falar, você precisa trocar essa restauração, porque ela tem uma infiltração. Ah, mas eu não sinto dor, doutor. Já, quem que nunca escutou isso? Você vai dar um zoom, coloca esse dente no tamanho de uma cabeça na tela e você mostra onde está quebrado o paciente. Então, esses recursos, eles realmente agregam valor ao que você faz de uma forma que contribui para o entendimento do paciente e agregam valor por causa disso. E não por causa disso também, você, no meu caso... Eu não cobro mais porque eu uso o scanner do que eu moldo. Mas, na verdade, o paciente ele consegue enxergar um valor agregado mais alto quando você apresenta um fluxo de trabalho que ele entende tudo, porque é tudo muito visual. Então, isso é um dos pontos muito, muito positivos da odontologia digital. E vocês não se limitem pensando em custo de equipamento. Existem muitas formas. Estou repetindo isso de novo, gente, porque eu vejo muita gente falando... Tipo, torce o nariz e fala, isso não é para mim, é muito caro. Nossa, eu vou gastar 130, 140 mil no scanner. Mas você pode gastar R$200 no aluguel de um scanner para escanear um caso estético, entendeu? Então, mantenham a cabeça aberta, mantenham os olhos abertos para entender o que está acontecendo e tirem o melhor proveito possível de acordo com a situação atual de vocês. Pode ser que daqui 2 anos chegue sua vez de comprar o seu scanner. Mas, enquanto isso, você tem outras formas de utilizar essas ferramentas. Pessoal, tá indo muito rápido, tô atropelando demais, eu sei que eu tenho essa tendência de falar muito e falar muito rápido, então, se vocês tiverem algo aí que queiram perguntar antes da gente mostrar um casinho clínico, podem, por favor, aí, me falar, tô à disposição para caso queiram tirar alguma dúvida, tá? Tá perfeito assim, doutor Fabrício. Tá bem? Tá indo bem? Tá ótimo. Então tá joia. Eu vou voltar a projeção aqui, então. Então, só para mostrar para vocês, esse é um caso. O caso, teoricamente, não é muito complexo. Rafa, paciente jovem, fez esse caso, se eu não me engano, começo de 2018, algo assim. E de lá para cá, bastante coisa evoluiu em relação ao design, enfim, não vou entrar em detalhes, mas para vocês verem como que a gente consegue fazer um caso desse, que envolve uma gengivoplastia, que na verdade envolveu uma osteotomia em alguns dentes, e eu consegui começar esse caso num dia e terminar no outro.
Em alguns casos, hoje, a gente até faz no mesmo dia, mas acaba sendo um pouco cansativo, às vezes, fazer tudo em um dia só. Mas o caso do Rafa, a gente preparou, foi feito Professor, de novo. só um Perdão? minuto. Não está mostrando a imagem da sua apresentação. Não? Não. Perdão. Vou parar e voltar novamente aqui. Antes estava normal. Antes estava normal. Vamos compartilhar. Vamos ver se. Agora sim? Agora sim, perfeito. Tá. Então, o caso do Rafa é um caso que a gente fez até foi num curso, e a gente fez todos esses procedimentos de um dia para o outro. Então, só para vocês, falando um pouquinho mais prático agora, né? Ficou um pouco pesado de conteúdo teórico, mas olha como que a gente faz a integração, né, dos softwares. Aqui nesse caso, vocês estão vendo do lado direito da tela. Eu tinha feito um smile design, um desenho 2D do Rafa no software de 2D. Eu trouxe isso para dentro do meu software de design 3D. E aí a gente faz a sobreposição da foto dele, conectada com o escaneamento dele, e sobreposta com o desenho 2D que a gente está vendo na tela. Então, essa sobreposição ela me ajuda, entre outros fatores, a definir posição de linha média para que essa estética não saia com os dentes inclinados para um lado ou para o outro. Me ajuda a pré-visualizar na face do Rafa o meu projeto 3D. Pessoal, se vocês estiverem escutando aqui, está tendo um panelaço aqui. Eu não estou estudando direito o que é, mas provavelmente é contra o Bolsonaro, quase certeza. Então, só para falar para vocês, estão batendo panela para caramba aqui perto de casa. Então, essa integração do 2D com 3D, ela é super interessante, porque até quando a gente não tinha esse recurso. Professor, me desculpa interromper, mas pelo YouTube não está aparecendo a sua tela. Será que lá não está com um pouquinho de atraso? Pode ser Professora por isso? Dani, retornou, está normal agora, viu? Foi só o atraso que deu. Ah, então vamos Ah, fazer. tá ok. Mas beleza, pessoal, vão me avisando, por favor, aí que a gente, se precisar, eu volto, tá? Ó, então, aqui a gente tem. Imaginem assim, ó, se não fosse dessa forma que eu estivesse alinhando o meu enceramento diagnóstico do Rafa, e eu tivesse com o um modelo de gesso na mão, sem ter a foto do Rafa, para poder trabalhar com esse modelo na posição que eu consiga alinhar o plano estético do Rafa com o solo. Então, o que que era feito antes do Smile Design 2D? Normalmente o técnico pegava esse modelo na mão e meio que ele nivelava pela ponta do canino. Muitas vezes dá certo. Mas algumas vezes o canino um é mais baixo que o outro. E aí, na hora que ele ajusta esse modelo para ficar com os dois caninos na mesma posição, ele termina com a reabilitação dele com o plano estético inclinado. Aqui a gente corre menos risco, não é impossível de você errar, mas aqui é quase impossível você conseguir errar a posição de linha média, enfim, o estabelecimento desse projeto 3D utilizando a face do paciente. Aí aqui, ó, é o software, o Dental Designer, né, que é um módulo do Dental System, que é o software da 3Shape para elaboração de projetos. E vocês podem ver aí a sequência da colocação agora do design 3D na figura inferior. Então, alinhada agora com a foto do Rafa. Eu posso abrir a foto inteira e ver no rosto dele, entendeu? Então, isso é uma ferramenta que hoje nos ajuda a sermos mais previsíveis e mais precisos no estabelecimento do plano estético do paciente, da posição de linha média, da posição de borda incisal, usando a referência facial do paciente. Ah, eu poderia usar um escaneamento de face? Eu poderia, eu consigo carregar aqui no sistema da 3Shape o escaneamento de face. Mas, no nosso entendimento, o escaneamento de face hoje, como ele é feito com equipamentos mais simples, ele agrega muito pouco para nós. Na verdade, para mim, eu fico com uma sensação que parece ter um defunto na tela e a gente está tentando desenhar em cima da cara do rosto daquele defunto. Eu prefiro ainda trabalhar com a foto. Pode ser que futuramente a gente tenha recursos que são mais realistas na questão do escaneamento facial, mas hoje eu, particularmente, é uma opinião pessoal, tá? Eu não gosto de aplicar escaneamento facial em projeto 3D porque eu acho que agrega muito pouca coisa. Então, aqui, ó, só para vocês terem uma noção, seguindo no projeto do Rafa,
Aqui ele já estava com a gengivoplastia, com a gengivectomia feita. Já estava estabelecendo os espaçamentos de cimento. Então, vocês podem ver que na margem do preparo tem 20 micrômetros de espaço e no corpo do preparo 30 micrômetros. Ou seja, é um fit da peça, ele é muito justo. É uma adaptação muito boa, muito confiável para a gente gerar estabilidade dessa cimentação a longo prazo, né? A gente tem alguns artigos que mostram que até 50 micrômetros é aceitável, proporciona longevidade, mas se a gente conseguir trabalhar no limite próximo de 30, a gente vai ter um gap muito menor e a gente vai ter muito mais estabilidade dessa linha de união a longo prazo. Um outro desenvolvimento interessante e que eu acredito que seja essencial para quem trabalha com ferramentas digitais hoje é o que a gente chama do Digital Prep Check, que a gente não usa mais, para conferir os nossos preparos, a gente não usa mais aquelas muralhas de silicona para ver a espessura. Eu uso uma sobreposição dos meus preparos com o mockup do paciente, que é o que vocês estão vendo nessa imagem de corte transversal inferior. Então, eu consigo medir em cada ponto do dente a espessura disponível para ver se eu estou dentro da espessura mínima que eu me propus a fazer essas cerâmicas. Então, essa ferramenta, ela não é integrada ao software da T-Shape ainda, a gente está em uma negociação com eles para que vire um botão do Prep Check na hora que você terminou de preparar o paciente seu, seja uma coroa, seja uma reabilitação completa, você aperte o botão e aí vai aparecer onde você não tem espaço, onde você não tem eixo de inserção, e isso vai te ajudar com o paciente ainda na cadeira para que você faça as correções necessárias nesse preparo. Tudo isso já existe, só que ainda não está mastigadinho para você só apertar o botão e funcionar. A gente consegue fazer isso usando ferramentas indiretas dentro do próprio software. Então, isso talvez seja um das contribuições, né, que a gente trouxe assim, de bastante peso para esse âmbito da parte de reabilitação oral. Aqui do lado é o mockup do Rafa, tá? Aí vocês estão vendo ali na foto superior a prova seca aí das peças. Ó, o paciente tinha sido operado, preparado e estava provando peça num intervalo menor do que 24 horas. Aí sob isolamento absoluto, fazendo a cimentação, o fit check, a cimentação. E aqui, ó, essa foto, ela é imediata após a remoção do isolamento, tá? Tem gente que fala, o isolamento pô, machuca demais, acaba gerando um dano para a gengiva. Eu acho que se a gente fizer ele com bastante cuidado, com esses preparos que eles estão ligeiramente supragengivais ou no limite, a gente consegue trabalhar com isolamento sem causar um dano, uma agressão muito grande à gengiva. Aí aqui 10 dias o Rafa voltou, foi feita a frenulectomia dele também naquela mesma sessão. Como eu falei para vocês, evoluiu, a gente melhorou algumas coisas, eu vejo, sempre eu vejo os casos e vejo coisa que gostaria de mudar, melhorar. Mas, por exemplo, um detalhe que eu gosto desse caso bastante, na foto da esquerda, vocês veem a transição. O canino é um laminado. O pré-molar é dente dele. Mas olha a integração que tem do laminado para o pré-molar. Eu não preciso vender pacote de 12 lentes para todos os pacientes, né? A gente tem que analisar cada caso de forma individualizada. Aí umas fotos de 10 dias ainda, né, do Rafa. E aí, aqui de 10 dias também. E aí o Rafa veio... aqui ainda são 10 dias, dá para ver a frenulectomia ali cicatrizando. O Rafa veio depois de 8 meses e eu fiz umas novas fotos. Então, a gente conseguiu uma boa estabilização dessa margem gengival, né? Ele tem também um biotipo que ajuda bastante, né? Bastante espessura, mas está bem estável o tratamento do Rafa, fazendo só de canino a canino. Então, pessoal, lá em 2017, quando eu estava dando os primeiros, eu comecei com o livro em 2016, mas em 2017 a gente começou um trabalho mais próximo. Então, eu comecei a me integrar com algumas novas ferramentas. Da esquerda para a direita, né, a gente tem uma impressora 3D. Na época, a gente utilizava a Form 2 da Form Labs. A gente teve uma experiência muito boa no início com ela e muito ruim com um ano de uso já, com muita manutenção, muito problema, e hoje a gente usa uma outra impressora. O segundo equipamento é um piezo, ainda é um modelo antigo, lá da CV Dentos, uma empresa brasileira
também desenvolvimento de uma tecnologia fantástica, de um diamante próprio que eles desenvolveram aqui, patentearam no Brasil, e que é utilizado. Eu utilizo o piezo da Severance, na verdade, desde 2013, principalmente para polimento em margens de preparos protéticos. É o que eu mais uso e não uso para muitas outras coisas, porque a minha realidade mais é prótese e reabilitação. Aí a fresadora da Holland, e no extremo direito aqui, não sei se vocês conhecem, mas é o equipamento de anestesia eletrônica chamado DeWand. Esse equipamento, quando eu trouxe, eu fui para o IDS em 2017, e eu trouxe um DeWand de lá. E é um equipamento que ele me surpreendeu quanto os pacientes adoram, é interessante falar, mas adoram tomar anestesia com o DeWand. Os pacientes nunca mais querem que a gente faça anestesia com carpule. É uma forma de anestesiar muito mais controlado. O fluxo do anestésico, ele é constante, muito lento. E se você fizer a técnica certinho, o paciente... Muitos perguntam, falam, nossa, é muito boa essa anestesia sem agulha, né? Eles acham que não tem agulha, mas na verdade tem agulha da mesma forma. E também nos permite fazer algumas técnicas anestésicas que manualmente elas são muito difíceis ou quase que impossíveis a gente conseguir. Então é um equipamento que eu gosto bastante. Existem algumas versões no Brasil, como o Morpheus, como, eu esqueci o nome da Driller, existe um da Driller que é parecido, mas o DeWand, ele é o precursor desses todos esses outros. Ele tem um sistema que, independente da resistência que o tecido oferece na hora que você está, que ele está fazendo a infusão do anestésico, ele mantém um fluxo constante muito lento. Então, diferente de outros equipamentos, que você cai num vazio, o equipamento libera um monte de anestésico de uma vez, na hora que você entra numa área de mais resistência, ele reduz o fluxo, ele vai se adaptando àquele espaço que ele tem disponível. O DeWand, ele não vai oferecer nenhuma expansão rápida em nenhum lugar, nem mais lenta, é sempre o mesmo fluxo. Tá muito, muito, muito interessante. E é um outro detalhe, eu pus isso aqui mais a título de conhecimento para vocês. A gente fazia essas guias para a gengivoplastia lá em 2017 também, utilizando o software da Tri-Shape. E só para falar para vocês que a gente não faz mais, tá? Essas guias, eu não sou cirurgião, não é minha área. Esse caso foi eu mesmo que fiz a cirurgia, mas eu não gosto, não tenho vontade nenhuma de fazer. Mas essas guias, elas dificultam demais para você conseguir fazer a incisão se você está fazendo isso com bisturi. Se você está fazendo com laser de diodo, por exemplo, talvez você tenha um pouco mais de facilidade. Então, o que a gente preconiza hoje no fluxo nosso é você utilizar o mocap de uma forma que ele é uma ferramenta multifuncional. Ou seja, na hora que você vai provar o mocap e que tem correção gengival, no nosso desenho eu já incremento um pouquinho de volume na área que tem correção gengival, para que dê suporte suficiente para você marcar aquela gengiva, remover o mocap e aí fazer a cirurgia que você quer. Bisel interno, bisel externo, vai ter que fazer uma osteotomia ou não. Então a gente usa sempre o mocap, tá? Mas essas guias foram utilizadas e ainda tem muita gente que utiliza, mas a gente acha que não agrega muita coisa no fluxo de trabalho. Bom, pessoal, para a gente refletir um pouco, ó, a gente está passando por um tempo difícil, né? E a gente vive buscando um futuro, sempre pensando que vai ser diferente, que a gente vai alcançar um objetivo, e a gente está vendo a vida passar na nossa frente e não está muitas vezes aproveitando, né, os momentos. A gente está sempre, se está chovendo, a gente reclama, se está calor, se está frio, porque está frio. Quando a gente está com pouco trabalho, a gente reclama que está sem dinheiro, quando a gente tem muito trabalho, a gente não aguenta. Então, para a gente refletir um pouquinho sobre esse momento que a gente está passando e sobre como a gente poderia, né, aproveitar a nossa vida de uma forma mais leve, né, desenvolvendo tudo que a gente precisa e ainda assim conseguindo valorizar nossos pais, passar tempo com os nossos filhos, tirar um tempo para nós mesmos, né, só para nós mesmos, e ter aquele tempo de que você valoriza o que você gosta, que você faz o que você gosta. Então é uma mensagem bem positiva aí e que ajuda a gente a pensar um pouco nesse momento que a gente está pensando, passando agora. E na hora que a gente puder estar de novo, né, perto de todo mundo que a gente gosta, e a gente poder não deixar passar o momento, né, não deixar não ter mais a pessoa próxima. Né, a gente aproveitar cada
cada possibilidade, cada oportunidade que a gente tem e viver realmente cada dia como se fosse o último, não deixando nada para fazer para amanhã, né? Eu acho que essa é uma ideia que a gente deve levar para a vida aí. Então, pessoal, é um pouco do que eu queria mostrar para vocês hoje. A gente espero que tenha sido assim, eu sei que algumas partes são um pouquinho mais chatas, mas que eu acho que vale a pena falar para vocês, porque vocês estão num ambiente acadêmico, muitos de vocês provavelmente que estão na graduação vão para pós depois, e talvez essa parte um pouquinho mais chata, ela ajuda a vocês a entenderem um pouquinho mais de como tudo isso está funcionando e sai um pouco só do âmbito do achismo, do que eu gosto, do que eu não gosto, né? Então, para deixar uma mensagem final aí para vocês, ó, essa é uma foto que foi um amigo que fez, né, o José Celso Pé, ele, além de dentista, ele é fotógrafo e é masterchef também, mas é uma foto que ele fez de um outro amigo nosso e captou assim, com uma precisão, com uma perfeição os detalhes do olho aí. Só para falar para vocês que nós não devemos ser os primeiros, talvez, a adotar uma nova ideia quando ela ainda não tem comprovação, quando ela ainda não tem respaldo, mas na nossa profissão, se nós formos os últimos, a gente vai estar sempre atrás, correndo atrás do nosso concorrente que já implementou um fluxo mais confortável para o paciente dele e você demorou 2 anos a mais. Então, mantenham a mente de vocês realmente aberta, para que vocês tenham estejam sempre atualizados em relação a tudo que a gente tem disponível no nosso consultório hoje. Pessoal, então, gostaria muito, novamente, de agradecer a vocês aí pela oportunidade. Acho que eu extrapolei uns minutinhos o horário, mas quem já me ouviu aí sabe que não é tão incomum acontecer isso, tentei ser o mais pontual possível. Mas adorei estar com vocês, muito obrigado pela oportunidade e espero que seja a primeira de muitas aí. Doutor Fabrício, palestra assim magnífica, muito esclarecedora. Tenho certeza que agregou muito para nós que somos membros da Liga e para o pessoal que está aí assistindo. Gente, se alguém tiver alguma dúvida, pode mandar aqui no chat que eu estou de olho. Mais uma vez, agradecer a sua disponibilidade, a sua boa vontade que você teve em palestrar para a gente aqui da Liga. Em nome de todos da Liga, em nome dos professores coordenadores, da professora Daniela e do professor Marcelo, muito obrigado mesmo. E eu estou de olho aqui, o pessoal está agradecendo muito. Por enquanto, a gente não tem nenhuma pergunta. E aproveitando, então, para o pessoal mandar aqui, se tiver alguma dúvida, tem os agradecimentos que são necessários que eu faça, porque de última hora nós tivemos que trocar a plataforma aí, que seria transmitido pelo Google Meet. Então, nós tivemos que transmitir pelo YouTube. Então, agradecer à Liga Acadêmica de Odontologia Humanizada, que disponibilizou a página deles do YouTube para a gente. Em especial ao membro Richard, que está aqui com a gente, fazendo essa transmissão ao vivo. Gratidão mesmo. Agradecer também aos professores coordenadores da Liga, a professora Daniela, e o professor Marcelo, que sempre nos incentivam muito nos nossos projetos. Agradecer também o professor Marcelo Bertocco, que é o coordenador do curso de odontologia da Faculdade de Unifenas aqui de Alfenas. Ele sempre também nos apoia nos nossos projetos, nas nossas ideias. Agradecer, gente, os membros da Liga que trabalharam tão efetivamente para que isso acontecesse hoje. Meu muito obrigada. E agradecer também a presença de todo mundo que esteve com a gente aqui essa noite. Eu vou disponibilizar daqui a pouquinho o link de confirmação de presença aqui no chat mesmo. Então, fique tranquilo, se caso vocês não conseguirem acessar, nós vamos estar aqui online até a última pessoa que está presente conseguir fazer a confirmação de presença. O Guilherme vai fazer para vocês agora um sorteio da outra dente. Se ninguém tiver nenhuma... Ah, perdão, temos uma pergunta. Olha, o Frank Lucarini, ele perguntou, qual o panorama de desenvolvimento de scanners para escaneamento de rebordos para a confecção de próteses totais? Então, eu tenho pouca experiência, eu mesmo, de aplicar isso no consultório, mas o scanner da Tri-Shape, ele tem sido, o intraoral da Tri-Shape, ele tem sido já utilizado, eu tenho visto colegas fazendo, e se eu não me engano, tem alguns trabalhos bem recentes agora,
falando sobre esse tema. E já tem sido utilizado para fazer o fluxo completo também dentro do fluxo digital, sem precisar de nenhuma etapa que seja analógica. Então, a grande dificuldade que a gente tem de parte de áreas edêntulas, na verdade, são as áreas móveis, né, de tecidos móveis, porque quando o scanner passa a primeira vez, por exemplo, além da área chapeável, digamos assim, que tem alguma inserção muscular, essa inserção pode estar numa posição. Na hora que você está preenchendo os espaços, ela está em outra posição, e aí ele capta duas posições diferentes. Mas a área chapeável, que ela não tem essa mobilidade, ela consegue ser capturada de uma forma bastante efetiva com os scanners já hoje, sim. Tá? Eu não sei de outras empresas. Eu não sou vendedor da Tri-Shape, tá, pessoal? Mas é que a minha experiência é muito forte com a Tri-Shape. Eu estou falando do que eu tenho utilizado. Não ganho comissão, nada disso. Mas eu posso falar do que eu conheço. E o da Tri-Shape eu posso falar para vocês que realmente os resultados que a gente está tendo. E nessa área eu sei que tem muita gente. Tem alguns grupos, para quem tem interesse no Facebook de participar de discussão, e que tem muitos casos desse tipo, por exemplo, de próteses totais feitas em um fluxo 100% digital. É só procurar, se quem tiver dúvida, depois me pergunta aí pelo Instagram também, não tem problema. Eu passo os links para vocês. Certinho. Eu acho que não temos mais nenhuma pergunta. Agradecer também os nossos professores que estão presentes aqui na palestra. Se a professora Daniele quiser ter algum momento da palavra, professora... boa noite a todos, em nome de toda a Liga, né, meu nome, em nome do professor Marcelo também, gostaríamos de agradecer ao professor Fabrício pela disponibilidade e pela excelente palestra, e como a Dayana disse, muito engrandecedora, né, para nós, professores, e para os nossos alunos, né, para a graduação. Muito obrigada, professor, pela sua disponibilidade. Queria agradecer também a todos os membros da Liga também, que se empenharam para que essa palestra acontecesse, né, para que a Liga comece, que está começando, né, possa desenvolver cada vez mais dentro da nossa universidade, né, extrapolando os conhecimentos, né, da odontologia digital, que é uma realidade dentro da nossa odontologia, né. Gostaria de fazer um agradecimento também à Sara da Liga, em especial, que é ela que fez o contato com o professor Fabrício, né, Sara? Então, a gente agradece muito a Sara também, como todos os membros que trabalharam, mas ela porque fez o contato, né? E também, em especial, gostaria de agradecer também os nossos colegas, professores que estão presentes, né, nessa palestra, e ao nosso professor, coordenador, professor Marcelo Soares Bertocco, né, pelo apoio de sempre, constante, e incentivo para engrandecer mais esse nosso curso. Muito obrigada a todos vocês, em nome de toda a Liga. Professora Daniele, obrigado. Doutor Fabrício, uma satisfação muito grande ter assistido essa palestra. Agradecimentos já feitos a todos. Eu queria elogiar realmente a densidade de conteúdo e a qualidade de conteúdo da sua palestra. Lá no começo eu tive um problema com o meu áudio, mas como eu percebi que eu estava só eu com o retorno fantasma, eu fui o mais breve que eu podia até eu conseguir consertar tudo isso. Muitíssimo obrigado, fantástico, de uma amplidão de conhecimento, um leque realmente muito amplo, e que a gente vê que prendeu a atenção dos professores, né? Eu fiquei feliz de ver online aí professores que estão com a gente no dia a dia, que se interessaram em estar aqui, de uma satisfação muito grande. A gente vai ter o sorteio agora com o Guilherme, mas antes disso eu queria convidar todo mundo que está assistindo a seguir a gente lá no Instagram, para acompanhar o nosso trabalho, LOD_Unifenas. E para você que é acadêmico de outra universidade, a Liga de Odontologia Digital da Unifenas aceita membros colaboradores de outras instituições, e a gente ficaria muito feliz em ter vocês conosco. Recebemos essa semana um contato de dois acadêmicos de universidades distintas
querendo acompanhar nosso trabalho e fazer parte das pesquisas. Eu tenho certeza que, da maneira que a gente tem conduzido os trabalhos, cada um na sua expertise, a gente vai ter um resultado positivo muito bom, mesmo com todo esse momento que a gente tem passado. Pegando um gancho no final da palestra do Dr. Fabrício, realmente a gente, quando vai surfar na onda de uma novidade, se a gente tiver muito adiantado em tudo isso, a chance da gente levar um tombo é bem maior do que se a gente acompanhar a crista, né? E também não vamos deixar passar. Quem tem interesse, quem conhece, quem gosta, quem está conhecendo agora, é tempo de mudança, é tempo de implementar uma nova odontologia na vida do profissional. Muitíssimo obrigado, Dr. Fabrício, é de uma satisfação realmente grande. Eu tenho certeza que a gente vai ter outras oportunidades de estarmos juntos, de aprendermos com o senhor em toda essa amplidão. Meu muito obrigado mesmo, agradeço imensamente. Um forte abraço. Pessoal, obrigado então aí novamente por tudo, viu? Pela recepção. Foi, para mim é sempre uma alegria, né? Falar do que a gente gosta, do que a gente faz. O meu problema maior é parar de falar, esse que é a dificuldade, mas é sempre uma alegria grande falar, seja para graduação, seja em curso de pós, às vezes que a gente fala, ou nos cursos nossos aqui também, é o que a gente faz com coração, com paixão mesmo, né? E, de verdade, o que a gente busca é conseguir incluir o máximo, o maior número de pessoas dentro de fluxos viáveis, sabe? De fluxos que você possa reproduzir, que no outro dia você chegue na clínica e você consiga aplicar esses conceitos. É lógico, desde que você está entrando na odontologia digital, você vai ter que ter algumas ferramentas disponíveis. Mas a partir do momento que você tem, você conseguir fazer um prep check, é simples, você conseguir checar um eixo de inserção quando você faz um preparo, na odontologia digital é muito simples. Então, o que a gente quer passar é que vocês tirem o maior proveito, né, dessas ferramentas, e não só sejam ferramentas de substituição. Eu estou trocando uma moldagem com silicona por uma moldagem com scanner. Não, o scanner ele assombra as áreas que ele pode. Na verdade, a gente vai descobrir muito mais ainda, mas hoje ele está se embrenhando cada vez mais e ele é uma ferramenta indispensável para quem quer trabalhar, seja alugando o scanner, mas quem quer trabalhar com odontologia digital, ele realmente é uma ferramenta indispensável. Obrigado, gente, de novo. E podem contar comigo, né, no que vocês precisarem, nessa parte também da pós ou de artigos. Não é meu forte, nunca foi meu objetivo seguir para a área acadêmica e acabar me direcionando totalmente para essa área. Mas as ideias, eu tenho um monte de ideia de artigo para fazer, de pesquisa com laser, com scanner, com análise comparativa. Então, tragam o que vocês, de repente, querem fazer. Eu posso ajudar vocês com a parte de metodologia, como que a gente pode aplicar melhor isso, como talvez isso aí, eu com certeza, eu posso ajudar vocês sim. Tá bom? Um abraço para todos. Se o Guilherme colocou meu nome, eu espero, no sorteio. Se não, aí eu posso, se vocês permitirem, eu já vou me retirar. Bom, tô brincando, até Guilherme. Mais, agradeço pela presença tanto de sua quanto dos professores e também de todo mundo que está assistindo aí. O sorteio que a gente vai fazer é de um kit de clareamento, o Opalescence Go, que nos foi fornecido pela Ultradente. Agradecer também pelo apoio da Ultradente. E só o aviso que a gente gostaria de dar é quem ganhar aí, o recomendado que se use esse com acompanhamento de cirurgião dentista para não ocorrer nenhum problema na hora da utilização aí, né? Vou compartilhar a tela aqui para fazer o sorteio. Vamos lá. Vou pegar o link da postagem. Tivemos 886 comentários.
Então vamos lá, vou sortear um vencedor aqui. Bom, o vencedor foi o Oliver Barcelos. Oliver, a gente vai entrar em contato com você pelo Instagram para confirmar depois certinho. Parabéns, você levou um kit de clareamento da Opalescence Go fornecido pela Ultradent. Vou interromper o compartilhamento aqui. Bom, não sei se mais alguém quer tomar a palavra aí, gente. Muito obrigado pela presença de todos. Até mais. Um abraço, pessoal. Até mais. Abraço, gente. Muito obrigada. E a gente vai ficar aqui de olho no chat para ver se todo mundo conseguiu fazer e preencher direitinho o link de confirmação, viu? Boa noite e até mais. Boa noite, pessoal. Até mais. Muito obrigada, viu, a todos.